Non stava presente na presentazione di ultimo book di Pachi Doi, Doi Dania, che na sua età di 80 anni ha cominciato a scrivere il book. E qui sta l'ultimo di sua trilogia, che è tre book con storia cortico, toccante e Aruba di antes. Anto pensate sia importante per la generazione nuova sin a conocer con Aruba Tawatata. E Aruba é que não tem mais. E Olinda Rasmain, junto com Lucia Kelly, faz uma apresentação de personagem de Pachi Doi e na conta com o conhecimento e tem de Matanan, de flora e fauna, e Nomernan. E o conhecimento é já vai perdicava. Isso é importante para toch un die grandina a documentar isso aqui para o conhecimento e não vai perder para a próxima geração. E me está contento com a presença de gente família de Pachi Doi, Tawatatin, hasta sobre sobrino, maneira Olinda Rasmain mes, que conta com ela companhia de toda a caminata de Estimaruba, Pacinha estão com a participar de caminata tocante nossa natureza. E me quer a expressar também minha palavra de satisfação, mas quero mais contento mesmo, agora com Lúcia Kelly avisa que não há papia com o currículo de departamento de ensinança e a adaptar o book de tal maneira que agora que é podrenta na escola, para sobre esta cumpre que estándar de uso de papiamento para nos colnam e renovação de nosso sistema de ensinança que nós tínhamos agora aqui, Escola Arubano Multilingual, onde nós introduzimos papiamento como idioma de instrução de nosso sistema de ensinança, banda de outros três idiomas que nós tínhamos, holandês, inglês e espanhol, nós tínhamos investir de material no papiamento. E nós queremos encorajar mais escritores publicar na obra na papiamento para nós por usar na nossa escola. E pensei um para bem e palavra de gratidão na escritor Pachi Doi.